Sabadão é dia do quê? Hã? Não sei. É isso aí, sabadão é dia de Thiago Responde e eu estou aqui para mais um sábado respondendo as suas perguntas lá no Instagram. A propósito, segue a gente lá. Vamos lá, direto ao ponto. Aliás, não, peraí. Editor, conta pra galera como nós estamos nesse sábado aí, pai. O que você vai fazer com esses R$5 aí? Comprar alimento. Boa, agora sim, vamos lá. Pergunta do Ederson.elr. Ele pergunta o seguinte: um profissional com CFP, quais as funções que geralmente ele exerce em uma instituição financeira? Depende, ponto. Entretanto, vamos direto ao ponto quando o assunto é CFP. Existe um departamento na instituição financeira que é o departamento de Private. O Private é um departamento que vai atender clientes, investidores que tenham no mínimo 3 milhões de reais para investir naquela instituição, ok? Então é o que atende a alta renda. Acontece o seguinte, existe uma regra de autorregulação que foi colocada pela Anbima que, no mínimo, 75% dos profissionais que trabalham no private precisam ter a certificação CFP. O que significa dizer que com a certificação CFP, você está habilitado para trabalhar no private. O sujeito que trabalha no private, profissional ou aprofissional, ele vai ser um gerente de contas, entretanto, ele nem é chamado de gerente de contas, ele é chamado de banker, porque ele atende a necessidades mais sofisticadas desse perfil de cliente. E ele vai prestar serviços nas mais variadas frentes que ele pode, atuando como um banker. Então ele vai, claro, falar de investimento com o teu cliente, mas ele vai pensar na vida total do teu cliente. Ele pode prestar consultoria de planejamento fiscal, de planejamento sucessório, vai falar sobre aposentadoria. Então ele se envolve muito mais com o cliente do que apenas falar de investimento. Esse é o departamento de Private. Entretanto, significa dizer que todo mundo que tem CFP vai atuar no Private? Não, tá? Você pode ter CFP e atuar como consultor de investimento do próprio varejo, como consultor de investimento do alta renda, tá? E aí o que faz esse profissional? Ele vai dar suporte e orientação para os gerentes das agências quando o assunto for investimento. Como é que funciona? Eu, por exemplo, eu Thiago, sou cliente de um banco de alta renda, sou cliente do banco Itaú Personalité. Tenho um excelente relacionamento com a minha gerente, ela é extremamente competente. Aliás, Grazi, se você estiver vendo, beijo para você. É o seguinte, entretanto, se eu quiser conversar de investimento de uma maneira mais completa, a Grazi não é que ela não tenha competência para isso, mas ela vai me direcionar para o consultor que atende só investimento. Isso porque o gerente de alta renda, o gerente do varejo, ele precisa lidar com vários pratos ao mesmo tempo. Esses pratos são o crédito, seguro, próprio investimento. Então, ele tem muito mais demanda. Então, para uma demanda mais especializada, ele é direcionado para este consultor, que na maioria das vezes ele possui CFP ou CEA, tá? É importante que o CEA também pode atuar como esse consultor. Depois vem Agni Dourado. Vocês não possuem mais o canal de podcast? Eu amava. Agni, eu acho que a gente se perdeu no meio do caminho aí. Olha só, sim, é verdade, a gente ficou um bom tempo, tá? Sem postar podcast. E meu coração meio que batia, assim, de tristeza por falta do podcast. Mas a gente voltou e, ó, pra ser bem sincero, tá incrível o nosso podcast agora. Melhor do que nunca. A gente publica aqui no nosso canal do YouTube às quintas-feiras e também lá no podcast, no Spotify, no Deezer, enfim. Você busca por Fincast, é o podcast da T2, tá bom? A gente tem aqui no YouTube, aliás, quinta-feira agora, 2 dias atrás, a gente postou um podcast que tá maravilhoso. Sério, assiste. Vai no nosso canal que você vai ver. Obrigado, viu, Agni? Que bom que você gosta do nosso podcast. Depois vem o Gui Freitas. Na CPA 20, focar em quais módulos? E qual cai mais na prova? Bom, os módulos mais cobrados da CPA 20, o módulo 2, módulo 4 e módulo 5. Significa que você deve focar mais neste módulo? Não. Aliás, vou mostrar uma coisa para você aqui. Ó. Esse é um sumário estatístico que foi divulgado pela Anbima, tá? Ele foi gerado no começo de 2022, mas refere-se ao comportamento em 2021. E aqui ele fala a quantidade de inscrição e tudo mais. Então tem um monte de informação aqui, mas fala das certificações, onde elas foram emitidas, etc e tal.
E aqui um ponto importante, né? Ele mostra como é que o pessoal se certificou. Então, olha só, 70% do pessoal que fez CPA 20 veio de cursos que realizaram no mercado, seja com a T2 ou com outras escolas. Então tem uma informação importante aqui, ó. Em CPA 20, e o ano passado a Anbima expediu 94 mil CPA 20. Então tem essas informações aqui, mas eu quero responder a sua pergunta de uma maneira mais objetiva. Tá? Então ele vai falar aqui sobre o desempenho. Vamos achar aqui, ó. Deixa eu ver. Taxa de aprovação, ó, importante, ó, taxa de aprovação em 2001 na CPA 10, taxa de aprovação na CPA 20, olha lá, ó, 46% caiu em relação a 2021, né? Então teve uma diferença em 2020. Então significa que o nível de exigência da prova tende a estar um pouco maior aqui, ó, se a gente comparar aqui, ó, fechou com 41, tá? Repito, isso aqui é a taxa de aprovação de todos os candidatos, não de quem estudou com a T2, tá bom? A nossa taxa de aprovação aqui é bem maior. Mas respondendo à tua dúvida sobre CPA 20, isso aqui é aproveitamento por tema. Então, olha lá, ó, em 2021, o módulo 7 foi o módulo que as pessoas mais erraram. Olha só, o módulo 2, que tem um peso significativo na prova. Este módulo, as pessoas acertaram bem, foi o módulo que mais acertaram, mas o módulo 7 é onde o pessoal tem mais dificuldade e ele é bastante cobrado. Então, para responder você de uma maneira bastante objetiva, os módulos mais cobrados, o módulo 2, módulo 4, módulo 5 e depois o 7. Agora, o módulo que você precisa prestar mais atenção é o 7, porque, segundo a Anbima, é o que as pessoas mais erram. Significa que você vai ignorar os demais? Não, pelo amor de Deus, tá? Você precisa olhar para todos os módulos, porque se você eventualmente não for bem em um módulo, mas for bem no outro, você pode passar na prova tranquilamente, tá bom? Agora vamos lá voltar para a tela cheia. Depois vem o Paulinho underline Roweg. A experiência em atendimento para CFP precisa ser no ramo do mercado financeiro? Não. Mas precisa ser em uma das áreas que envolve o escopo do planejador financeiro. Não adianta você dizer para mim, olha, eu trabalhei atendendo pessoa física como gerente de uma loja de roupa. Serve? Obviamente não, tá? E não estou aqui desmerecendo quem trabalha como gerente de loja de roupa, não, porque cada coisa é uma coisa. Só não tem nenhuma relação com o CFP. Agora, você pode trabalhar, por exemplo, se você atuou como planejamento fiscal, veja. Não é no mercado financeiro propriamente dito. Se você trabalhou com planejamento sucessório, se você trabalhou com seguros, tudo isso conta como experiência para o planejador financeiro. Tudo bem? Então não precisa necessariamente ser falando ali de investimento. Tem uma pergunta aqui do Paulo para a gente fechar. Paulo Bertaglia. Tiago, quando se começa em um escritório de assessor de investimento, já tem uma carteira de clientes disponível? Depende, tá? O fato é que a maior parte dos escritórios está buscando você para atuar ali, pensando na sua capacidade de atrair clientes, portanto, você trazer clientes para o escritório. Este é o fato, tá? Entretanto, existem alguns escritórios que têm estratégia de formação de colaboradores, e nessa estratégia de formação eles podem oferecer subsídios e ferramentas e às vezes até cliente para você começar a atender. Essa não é a regra, essa é a exceção, mas se existe a exceção, a gente precisa mencionar. Na maior parte das vezes, o escritório quer a sua carteira de clientes, tá bom? Então é isso, quero saber o que que você achou desse Thiago Responde, deixa aqui um comentário e não esquece de me seguir no Instagram, seguir esse canal porque aqui ajuda você a ser um profissional de mercado financeiro muito mais completo. A gente vai se ver no próximo material. Tchau!